roubei a minha vida por esse disco e agora eu vou tirar a sua! Foda aquilo! Ah, eu adoraria, Betana, mas eu realmente já tenho. Nossa, sabia, você me lembra? Alguém que não te suporta quer ir embora? Não, aquela menina da escola que era super estranha, tinha uma verruga enorme nas costas e também tinha uma irmã que era melhor em tudo. Era melhor em tudo? É isso mesmo, mulher, você lembra o nome dela? Cláudia. Olha, igual o seu! Ai, meu Deus! Ah! Te peguei! Relaxa, mulher, mas é isso, entendeu aquela verruga? Deixa eu ver. Ego, loser drag! Você aparentemente não é uma loser e eu gosto disso. É isso mesmo, Pitbull. Vera nunca com K gostou de você. Então vamos para a transformação. Hã? É, já tá tarde, né, Betânia? Acho melhor eu. Calma, mulher, me mostra a verruga, ela ainda tem pelo! Maria Alice, vambora! Atenção, loser! Hã? Que